Pessoal, essa aqui é a Hofskirkja, uma igreja. Tudo que termina com Kirkja aqui na Islândia, Kirkja, é igreja. Então é a igreja de Hof, a cidadezinha de Hof. Vamos dar uma olhadinha nela? Parece um astro do rock. Muito bem, pessoal. Mais uma caminhada em direção a mais uma cachoeira maravilhosa, essas aqui da Islândia. Dessa vez a Detfoss, cachoeira volumosa, gigantesca, com uma força d'água descomunal. Ela é a maior da Europa em volume de água. E caminhozinho aqui que leva até lá. É uma trilha de 2,5 km, faz o circuito completo, estacionamento ao estacionamento. Então tá, um circuito completo de 2,5 km, vamos lá. Dessa vez a gente não vai cansar. Da cachoeira. Thank you.
Então tá, a trilha continua em direção a Selfoss, outra cachoeira aqui por este mesmo rio, de nome quase que impronunciável. Seguimos até o fim da trilha. Essa é a Selfoss, uma cachoeira que fica na mesma trilha que a Dettifoss. Se continuar por esse caminho, acompanhando o rio, lá onde tem o spray da água, fica a Dettifoss. Duas cachoeiras em um.